O presidente da Assembleia Legislativa, deputado pelo PSD Josué Neto, afirmou que a reforma administrativa do governo do estado, a ser enviada pelo executivo à casa, vai ser amplamente discutida e tramitará com normalidade. Alguns colegas deputados da base e que quando chegar aqui ela vai tramitar na sua oficialidade. Alguns colegas que fazem parte da base do governo já têm acesso algumas informações, o que é natural, são pessoas que vão defender a reforma administrativa e eu espero que essa reforma administrativa venha no sentido de enxugar os gastos, de melhorar a estrutura e tornar a máquina do governo mais leve, mais forte e que possa exercer as suas ferramentas para fazer com que o povo, com as pessoas, recebam os bons serviços prestados pelo Estado. Em março, o governo já havia feito algumas mudanças na estrutura administrativa, como a extinção de 5 secretarias extraordinárias. O objetivo foi a otimização da máquina pública, reduzindo os custos e aprimorando os serviços. Josué Neto também disse que a Assembleia Legislativa é parceira do governo em busca de melhorias para a população, como foi na aprovação dos recursos do Fundo de Fomento ao Turismo, Infraestrutura e do Interior para a Saúde. Isso materialmente aconteceu nos primeiros meses do ano, quando nós emendamos completamente a lei do FTI. Né? Eu sempre gosto de exemplificar o que nós estamos falando. O FTI chegou aqui de uma forma e a Assembleia Legislativa praticamente mudou todo o FTI justamente para atender as necessidades da população. Depois que a mensagem governamental chegar à casa, tramita primeiro nas comissões técnicas e em seguida é apreciada em plenário.